Dramático? Não é dramático, é É o quê? triste. Eita. Pode ficar dramático. O fato que nós não levamos a sério até hoje o que está acontecendo com o planeta, nem nós, nem o mundo inteiro. Muito pouca gente, de fato, preocupada, envolvida e pensando e agindo de acordo com o significado do que se avizinha de maneira catastrófica. Há um vídeo que foi apresentado esta semana, no sábado, no domingo, 51 segundos, que mostram 30 anos de alteração no planeta Terra, em algumas regiões mais importantes, registradas pelo satélite e aceleradas em câmera de lapso de tempo, para a gente ver em 30 anos o impacto da devastação. Veja lá. Imagens da transformação do nosso planeta nas últimas 3 décadas. O projeto é uma parceria da NASA com o Serviço Geológico dos Estados Unidos, a revista Time e a empresa Google. É possível ver, por exemplo, o surgimento das praias artificiais em forma de palmeiras em Dubai. No Alasca, os satélites registraram os efeitos do aquecimento global sobre a geleira Columbia, que praticamente desapareceu. Nos Estados Unidos, dá para acompanhar a cidade de Las Vegas crescendo. O lago que abastece a região de água Nossa. foi encolhendo. Uma das sequências mais impressionantes é a que registra o desmatamento da floresta amazônica em Rondônia. Em 28 anos, uma área de mais de 200 mil quilômetros quadrados perdeu um terço das árvores. Isso é uma visãozinha, uma pílula simples de alguns 51 segundos. Imagina o que aconteceu de maneira global e o impacto disso no meio ambiente. São as imagens. Cada imagem dessa implica em devastação de fauna, de flora, mudança no clima, de relações animais, de extinções de milhares de Espécie. espécies, que não são espécies grandiosamente visíveis nem importantes, mas espécies mínimas, mas que fazem parte da sinfonia, da harmonia planetária, destruindo tudo. É uma devastação, é uma obra de vândalos.